Fala galera nerds, sejam bem-vindos a mais um vídeo em nosso canal. Eu sou Faustino Neto, o Nerd Tatuado, e hoje vamos trazer para vocês sobre Cidade Invisível, a série brasileira que tá na Netflix. Se você curtir spoiler, você tá no vídeo correto. Mas se você não curtir spoiler, você pode pausar esse vídeo, clicar para assistir mais tarde, assistir a série lá na Netflix, porque essa série é muito da hora. É uma série brasileira, nacional. A série Cidade Invisível é uma série maravilhosa. E eu, mais uma vez, estou fazendo aqui aquela coisa que eu comecei a fazer. Eu gravo meu vídeo em casa e transmito ao vivo para a galera na outra rede social roxinha, que eu não posso falar o nome para não levar ban, que eu não sei como é essas regras do YouTube, né? E aqui eu posso falar do nome das regras. Mas se você tá afim de ver como foi a gravação, você pode clicar aqui embaixo e ver a nossa gravação. Se inscreve lá na outra rede, se inscreve aqui no canal, ajuda a crescer. Vamos chegar, vamos bater 4 mil. E a série Cidade Invisível é uma série brasileira, nacional, produzida pela Netflix e tem como produtor, o criador dessa maravilhosa série é Carlos Saldanha. Carlos Saldanha é o cara que produziu o Rio, é o cara que produziu Era do Gelo, é o cara que fez o Touro Ferdinando, é o cara cheio de animações que ganham Oscar, o cara tem um bom tato pra produção. E ele saiu daquela produção de animação e entrou na produção de live action, com pessoas, com atores, e ele nos entregou, ele fez um grande trabalho. Cada episódio é dirigido por um diretor diferente. É bom você pausar cada fim de episódio e ver os diretores. Procura outros trabalhos deles, porque cada episódio tem uma pegada diferente. É algo novo nas webséries, nas séries, que cada episódio é dirigido por um diretor diferente. Isso a gente vê em The Mandalorian, isso a gente vê em altas séries, que não é só um diretor que produz o conteúdo. São vários que vão lá e produzem e dão a sua opinião sobre aquele conteúdo. E aí, Carlos Saldanha nos entrega uma maravilhosa série cheia de efeitos especiais, que é de botar qualquer série americana no bolso. Os efeitos especiais que são feitos nessa série é muito incrível. São efeitos especiais. No começo não é usado muito efeito especial, porque a gente acha que deveria todo tempo ver o folclore brasileiro. A série fala sobre o personagem Eric, que é o personagem principal da série, que tem entre os seus círculos de convívio pessoas, entidades do folclore brasileiro. A temática é a seguinte, que todo mundo está esquecendo o folclore, está esquecendo toda a história do folclore brasileiro, nossos super-heróis nacionais. E aí acontece algo com o Eric, que a esposa dele morre e ele procura saber o que aconteceu com a morte da sua esposa. Ele é um policial ambiental. Me deixou com o pé atrás, porque nós nordestinos, nós somos barristas, nós nordestinos, pessoas do o folclore é brasileiro em si. Ele pode acontecer em qualquer lugar. Mas eu esperava, Neto, esperava que aquele folclore fosse contado na Amazônia. Muito momento me percebeu, lá é a Amazônia. Mas quando chegou na parte, é como eu falei no começo, esse vídeo vai ter spoiler, e tá aí no card dizendo que vai ter spoiler. Chegou na parte que eles vão até o Saci, uma das entidades, um local de abandonado que as pessoas tomam conta. Eu referenciei os arcos da Lapa, acho que é Lapa, também referenciou muito. Se não tivesse aquelas duas cenas, pra mim tava na Amazônia. O cenário da floresta foi muito bem cuidado. O cenário dos locais que foram trabalhados foi muito bem colocado, mas só essa coisinha que me deixou com o pé atrás, porque deveria ter sido gravado na Amazônia, numa região mais rio, né? Que tivesse uma região de rio, vamos lá, Palmas, Tocantins, aqui em Alagoas, deveria ter sido produzido nesses locais, mas isso não tira a maestria e o poder que essa série tem. A série, ela tem uma narrativa, ela começa com uma narrativa muito bem colocada. A narrativa dela, ela é subindo e chega um momento que ela dá uma caída. Pode ser pela forçação de nos colocar
todos os as entidades que a gente, eu vou chamar aqui de entidades, que são do folclore, que se você não descobrir quais são, ele no decorrer da série ele vai lhe mostrando. A gente tem a Cuca, a gente tem o Saci, a gente tem a Yara, a gente tem um Tutu, a gente tem o Corpo Seco, que é uma entidade também do folclore. É, nós temos o Boto Cor-de-Rosa, né? E aí a gente vê como surgem as entidades também. Isso foi bem, bem colocado. Mas deixar bem claro que como surgiu lá na série não é como surgiu no nosso folclore. E cada região conta como foi o surgimento de cada entidade, cada personagem do folclore de uma maneira. O personagem Eric é um dos personagens mais bem colocados aqui. Ele é um personagem que ele é vivido pelo ator Marcos Pigassi. Cara, esse Marcos Pigassi é um grande ator. Marcos, queremos você aqui numa live com a gente aqui no nosso canal. Se você conheceu o Marcos, marca ele aqui. Compartilha esse vídeo para ele ver. E a gente marcar uma live com ele para falar sobre essa grande produção. Porque deve ter sido mágica. Porque assim, toda a produção cinematográfica por trás das câmeras é mágico. Você vê como é produzido. Deve ter sido incrível toda aquela estrutura, todo aquele contexto que ele viveu, né? Ele começa com o início de uma jornada de herói. Eu achei bacana essa jornada de herói, que quebra todo o paradigma da seguinte maneira. Aquela jornada de herói que ele fica duvidando, que ele não acredita. Não, ele viu que é aquilo mesmo, ele acreditou e foi até o fim, velho. Ele caiu na graça, caiu assim de bandeja sem querer no folclore, e ele acreditou e ele foi até o final pra ver, entender por que aconteceu aquilo com ele. Ele queria resposta, O roteiro foi muito bem colocado, porque ele amarrou muito bem as respostas. Vou procurar saber quem eu sou, filho. Minha avó já contou. Ele queria saber porque ele tinha algo atrás dele procurando, algo que ainda queria resposta. E isso fez com que a narrativa ficasse muito bem colocada. Dá aquela subida, a gente vê todos os personagens assim, pá, de uma vez toda, e depois dá aquela parada pra contar em cada episódio uma história de cada personagem. Porque nas primeiras a gente vê isso, vê a Cuca, aí vê a Yara, aí vê o Saci, aí depois vê o Iberê. E aí vê tantos personagens que a gente fica, poxa, quem é? Quem é? Você vê o Boto e o Saci junto. E depois só fica só em um. Isso faz com que a narrativa seja massiva, lenta. Mas é preciso. Porque também eu preferiria que tivesse mais prolongado mais a história. São 8 a 7 episódios de 35 minutos. É uma narrativa muito, muito, muito deliciosa. É uma história que é do nosso folclore. É nossa história sendo contada. A gente não tá vendo super-heróis Thor, Hulk. Não, é o nosso super-heróis, é o nosso folclore. Se a gente não tivesse toda essa tecnologia hoje em dia, a gente tava desejando, tava acreditando até hoje que eles existem. E eles existem no nosso coração. Outro personagem que cresce muito na história é o personagem do Iberê, que é o Curupira, que é vivido pelo Fábio Lagos. Se você não sabe quem é o Fábio Lagos, esse cara aqui que tá aparecendo aqui no card. Cara, Fábio Lagos rouba a cena com a sua atuação. Ele é um grande ator de Tropa de Elite, filmes nacionais. Ele fez Entre Amor, que é um filme nordestino. Entre Irmãos, eu acho. Não lembro o nome, vou colocar aqui o nome. Ele é um ator incrível. Ele tem também... Ele fez até a atuação no clipe do Baiana System também, que é incrível. Que saiu, acho que é Reza. Cara, ele é um grande ator. Desde sempre eu gosto. Fábio, se quiser também participar de uma live aqui, tá convidado. Muito, eu vou adorar bater um papo com vocês. Cara, ele é uma grande atuação, ele entrega muito e você fica... Ele tem uma grande atuação, ele rouba a cena vivendo o Iberê e o Curupira. Quando ele se encarna no Curupira, velho, bicho que louco, velho. A entrega, o amor que ele faz e os efeitos. Assim, vou falar de novo. Os efeitos, o cabelo do Curupira pegando fogo, velho. Eu vou tentar botar aqui. Pegou fogo. Não deu certo, não. Eu não tô muito bom no Photoshop, nos After Effects da vida, não. Mas os efeitos são incríveis demais, tá? Outra coisa é como foi bem cuidado
como foi bem cuidado contar a história do nosso folclore. Eles tiveram cuidado. Ah, mas Neto, eles mudaram, a Cuca não é um jacaré. A Cuca ainda não foi vacinada, por isso que ela ainda não foi, ela não virou jacaré. A piada, brincando, tá? Mas a Cuca, eles mudaram pra borboleta pra ser algo mais... a Cuca te pega, dorme neném, que a Cuca vai te pegar. Mamãe foi pra feira, papai... Ele entrou nessa cantiga musical. E a borboleta tá ligada a dormir, ao efeito. Cara, foi muito bem colocado. Tem uma cena que a borboleta para aqui no olho da pessoa pra dormir. Pra descobrir as coisas. Cara, foi muito bem colocado. Velho, tem uma cena que ela tenta entrar no pensamento do Eric. Cara, que quando ele empurra ela, velho. Dá aquela transição de câmera. Ela sai jogada do sono, meu, e entra na cena que ela tá. Cara, fotografia perfeita, cenário, cenografia de primeira, velho. Quem trabalha com produção de audiovisual sabe que aquela fotografia tá impecável. Não vai ter um defeito, eles pensaram com detalhes. É, a parte dela que ele vai conversar com a... Que como é o nome dela? Com a Cuca. Cara, tá muito bem colocado. A figuração, o cenário todo macabro, como fosse uma bruxa mesmo. E a bruxa Cuca, né? Ela é uma bruxa no sítio do Pica-Pau Amarelo, que ela foi colocada como aquele jacaré, tá, gente? Não quer dizer que a Cuca é um jacaré, tá? E a gente entra nas entidades. As entidades, eu achei assim que as entidades deveriam ter sido mais faladas, mais detalhadas. Foram muito rápidos alguns personagens. Cara, eu achei foda o Jimmy London, que é o cantor do Matanza. Tá lá, gigantão, tá ligado? No barbudo, barba ruiva. Quem é fã da MTV, dos Rock and Gold da MTV, vai lembrar que ele é o barba ruiva, o barba ruiva da MTV, que ele tem esse apelido. Cara, Jimmy London também tá foda. A Camila, a atriz que faz a Camila, a Yara, todas as entidades que estão lá, todos os atores que estão muito bem atuando. A atuação é foda. É... O filho do cara que tá tentando vender os locais tá demais. É cada atuação que eles conseguiram nos trazer. E uma coisa que eu achei muito bem colocada é a sua mitologia, os seus mistérios e o suspense que a série tem. É uma série que vale a pena você assistir. Ah, mas eu não vou assistir porque é uma série nacional. É uma série nacional que vale muito. É uma produção brasileira de grande escalão, de grandes nomes que valem muito a pena. Porque é uma série incrível. É uma série que faz vocês se pegar assistindo a série e ficar assim, caramba, que série, que efeito especial massa, que fotografia, que história. Todo episódio também tem uns escritores diferentes. A Alessandra Negrini, na sua atuação de Cuca, rouba a cena, tá... incrível, tá demais. Todos os atores, o ator que faz o Saci, que é o não lembro o nome dele, ele também tá numa atuação incrível. Cara, é atuação por atuação, roubando a cena de todo mundo. É, Cidade Invisível é uma série que você deve assistir, que você deve valorizar. É uma série incrível. Peca um pouco na subida da narrativa. A narrativa vai subindo bem bacana e para, dá aquela lentidão, aí vai tomando jeito, aí sobe de novo, aí para, aí volta de novo. Mas é preciso para contornar a jornada do herói para o seu momento épico, que é se entregar do jeito que ele se entregou para tudo. Então, é uma série que a gente quer que tenha continuação. Ah, mas Neto, mas morreram todas as entidades. Não morreram todas as entidades, tá? Fica a dúvida no ar. Se você acha que o Saci, o Isaac morreu, comenta aí. Eu acredito que não. Mas o que é que você acha? O Saci morreu? Comenta aí pra mim, por favor. Não sei. Eu acredito que não, que o Saci não tenha morrido, porque é preciso... Ele foi o que também roubou a cena, né? Mas eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Clique em gostei, compartilhe com todos os seus amigos e não se esquece de seguir a gente lá na rede roxinha, que a gente tá fazendo lives lá, gravando esses vídeos, batendo papo com vocês. E se você quiser fazer alguma pergunta ou mandar algum comentário, comenta aí embaixo. E não se esquece de
ativar o sininho para receber notificações. Valeu, galera nerd. Fui!